Bora, pessoal, vídeo de personalização do Windows 11. Vou mostrar aqui nesse vídeo. Quem não gostou da aparência, vocês vão aprender aqui o que dá para mudar ou não. O pessoal fica muito pedindo para me fazer mais vídeos no canal falando sobre o tema ou outros temas. Eu não tenho tempo, gente. Meu problema é isso, é tempo. Eu trabalho na rua, trabalho em campo, sou técnico de informática, não sou youtuber. Aí o pouco tempo que dá para fazer vídeos aqui, eu faço um vídeo único, relevante sobre o tema. Aí, o pessoal faz um vídeo por semana falando só, não tem nada a ver. Só é uma atualizaçãozinha. Faz um vídeo. E o pessoal também é uma coisa que o canal da Zará tem que ser diferente. O pessoal faz uma coisa que me irrita, que é faz os vídeos sobre um tema e fica aparecendo no vídeo também. Sinceramente, não tem nada a ver eu aparecer no vídeo com o conteúdo mostrado ali. Como o canal da Zarada é diferente de todo mundo, então, pelo menos eu aproveito o vídeo aqui pra ajeitar meu cabelo, que tá de pentear. Vamos pro vídeo e fui. Sem fazer questão de aparecer, já é um problema andar na rua, que dirá, você vai ficar conhecido, então tô lascado. Tô nem podendo andar no shopping, no tal de vir mulher me agarrar, que vou ficar doido. Iniciei aqui o sistema Windows 11, tá zerado, não tem mudança nenhuma feita. As mudanças que eu vou fazer aqui são as que eu julgo serem boas para mim ou para os meus clientes. Não tem que fazer tudo que eu vou falar aqui não, aqui é uma personalização minha. Iniciando o vídeo após a vinheta. Ih, tem hora que eu esqueço, o canal da Zarada não tem vinheta não, vamos pro vídeo. Botão direito na área de trabalho em qualquer lugar, exibir, organizar automaticamente. Botão direito, personalizar, temas, esse menu lindo, pra dizer o contrário. Sons, nenhum som, não iniciar o som com Windows. Aplicar, ok. Tem gente que gosta de ficar usando computador e vai aquele monte de barulhinzinho de... Que coisa mais amadora que isso, acho que nem tem. Já me irrita o pessoal usando o celular com aquele barulhinho digitando de... Ah, sério? Configuração de ícone na área de trabalho. Mostrar o computador, mostrar os arquivos do usuário. E o painel de controle, que a gente vai colocar, mas vai tirar já já. Aplicar, ok, ou dar ok direto, tanto faz. Pode fechar, abre um painel de controle, 2 cliques para ficar maior. Hardware e sons, 1 clique, botão direito em dispositivos e impressoras, fixar no menu iniciar. Isso aqui já vai colocar aqui embaixo aquele dispositivos e impressoras, que é tão útil e tiraram. O pessoal é muito esperto também. Volta aqui no painel de controle. Sistema e segurança, alterar configuração de controle de conta de usuário, desce essa barra aqui até o final, ok, ok. Que é isso aí? É toda vez que você vai instalar algum programa, entra um aviso antes do programa, demora e fica fazendo uma leitura, você acha que não clicou pra entrar nada, daqui a pouco vem. Ah, você quer abrir esse programa, esse arquivo que você clicou pra instalar, pra abrir? É, acho que eu quero, né? Não precisa ter avisado, não. Não sei se eu cliquei pra abrir. Ah, Zarado, mas e se for um vírus? Ah, como se alguém não fosse clicar ali e botar não. É, todo mundo clica em si naquilo ali, gente. Eu, hein? É pra nascer aí no planeta Terra, alguém que lê um aviso daquele de instalação e vai clicar em não. Vocês que gostam de técnico, ó, que gostam de bloquear coisa no firewall, aqueles 15 de uma vez, pra cada um dos 15 vai vir um aviso daquele, hein? Fique esperto aí. Tirar aqui o painel de controle, já não tem mais a função. Abra a pasta de usuário de vocês. Aqui vocês podem segurar o control do teclado de vocês. Segura o control e só rodar aí a... Para quem usa mouse, aquele scroll, que é aquela rodinha de cima ali, vocês podem ajustar ao tamanho da tela de vocês esses ícones, que são realmente ícones muito feios. Então vamos lá, vamos marcar a pasta que não interessa tanto. Ctrl apertado. Contatos, favoritos, links, jogos salvos, pesquisar. Marcada todas, botão direito em cima de qualquer uma delas. Propriedades, oculto, aplicar somente as pastas. Atenção. Atenção! Ok, ok. Pronto, quando vocês voltarem aqui, essas pastas inúteis ficarão apenas as que interessam. Botão direito no Este Computador, Propriedades, Configuração Avançada de Sistema, aqui na aba Avançado já, ó, Desempenho, Ajustar para obter melhor desempenho, isso aqui vai passar na aula de aceleração do Windows também. Usar fonte com canto arredondado, são as duas últimas e essa aqui, ó, Mostrar miniatura em vez de ícone. Aplicar, ok, já vou tirar uma pancada de efeito visual. Tá vendo como é que já fechou rápido agora? Aqui é a nossa barra de tarefas. O legal é ser diferente, né? Botar agora os menus no meio da tela. Aí você vai abrir coisinha puxando aqui pro lado, puxando pro lado. Por que isso aqui não tá no canto? Não, porque agora a gente quer que seja no meio, tá? Então eu quero que seja no canto. Botão direito na barra em qualquer lugar. Configurar barra de tarefas. Importante é a tarefa, não é a barra. Certa resposta. Bate-papo que ninguém usa. É, foi aqui que o Batman conheceu o Robin no bate-papo. Coitado do cara que inventou esse bate-papo aqui. Putz, ninguém deu importância pro programa que ele teve tanto trabalho pra fazer. Caçado. Esse Wadgets. Isso aqui tinha no Windows 7, Windows 8. Aí foi, tiraram. Não, vamos tirar isso aqui, porque é uma revolução. Aí botaram de volta agora. Vamos à evolução. Trouxa quem acredita. Visão de tarefa. Ninguém usa isso também. Nem sei pra que serve. Pesquisar tem quem usa. Eu vou deixar pesquisar aqui embaixo. Canto de barra excedente do não sei o que lá, não sei o que lá. Essas coisinhas aqui são essas coisinhas K. O que a gente chama de System Tray. Vocês podem clicar aqui, gente, por exemplo, aqui, ó, eu quero que o meu som apareça aqui, o antivírus apareça aqui, ou o nosso ícone do pendrive. É só arrastar, ó, dá pra arrastar, tá vendo? Arrasta pra onde vocês quiserem e pode também tirar coisa daqui que não interessa e levar lá pra cima, sem problema algum. Vou deixar aqui o antivírus então aparecendo, pronto. O som tá aqui? Tá. Vocês podem marcar por aqui também que vai aparecer lá. Comportamento da barra de tarefas, aí, ó, pessoal, ó.
Alinhar a barra de tarefas, que o centro, não, ó, a esquerda, ó. Tá igual PSDB, tá em cima do muro, mas quando cai, sempre cai pra esquerda. Mostrar selos e... serve pra nada. Selecionar um canto de barra de tarefas, isso aqui é legal, quando você clica aqui no cantinho mesmo aqui, ó, vocês vão pra área de trabalho. Todo Windows tem isso. Sempre que o antivírus de vocês, se vocês usam o Windows Defender, fica esse triângulo amarelo, pode clicar e fica sempre esses ignorar aqui pra vocês tirarem aquele aviso idiota, ó, ignorar, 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 pronto. Aí fica normal de novo, é um aviso que não serve pra nada também. Microsoft Edge, quem não gosta, é o meu caso, prefiro o Google Chrome, então eu vou tirar essa tralha daqui, vou tirar daqui, eu não gosto de nada aqui nessa barra. Desde que tem essa barra aqui que vai de ponta a ponta e não tem mais espaço pra colocar nada que você vai abrir. Pô, vamos se ajudar. Vamos personalizar esse iniciar aqui então, horroroso. Botão direito em qualquer lugar, personalizar, menu iniciar. Mostrar aplicativo adicionado recentemente. É uma barra que aparece aqui embaixo dessa recomendados. Eu não gosto, então tchau. Mostrar itens abertos recentemente. Putz, caguete. Fechar. Aqui em contas é onde vocês colocam a foto de vocês. Suas informações. Tirar uma foto se vocês têm webcam. Escolher uma foto do computador. Procurar arquivo para abrir um local para vocês encontrarem onde está essa foto que vocês querem, tanto faz. Eu vou buscar aqui do celular, que eu acabei de botar aqui no computador. O bom de celular Android é isso. Você só copiar e colar, recortar e colar, não precisa fazer nada. Programa de gerenciamento de arquivo. Putz, troço inútil. Vou colocar aqui uma foto do Bismarck. O bebê cremoso da Zara tá banguelo. Novidade pra ninguém do canal, né? 99% o pai. 1% da mãe é aqui, ó. Na parte branca do olho e no autismo. Fora isso, mais nada. Não tem nada, nada, nada. Vocês estão notando aqui também, ó. Entrar com conta da Microsoft. A Zara usa conta local. Quem quiser entrar com conta local, é aqui que se troca isso. Pessoal técnico de informática aí, ó. Que não tá conseguindo fazer rede. Então é uma dica cabal, ó. O problema está aqui, é um deles. Vocês têm que estar em conta local, atenção. Fechou? Qualquer coisa a gente volta aqui de novo. Iniciar. Aqui eu vou tirar uma par de coisas que não me interessam, hein? E-mail, ninguém usa isso. Que é e-mail, acesso online. Tem nada a ver isso aqui também, outro programa inútil. Potos vai embora, ninguém usa Potos. Vou colocar aqui o visualizador clássico do Windows, que é mil vezes mais rápido, desafixado de iniciar. Alarme e clock, ó, senta no coque. Desafixar. Notepad não tá pedindo, não. Tá vendo que o nome já diz, não te pede, mas vou desafixar. Quem quiser depois usa, pega por lá. Punch eu não uso. Quem usa, deixa. Movies e TV. Vou tirar isso, vai ser agora. Pense num player feio. Desinstalar. Chips. Desinstalar. Isso aqui foi aquele dispositivo em pessoa que a gente colocou. Todos os aplicativos, hein? Vamos lá agora, ó. Feedback Hub. Outro também. Desinstalar. Chrome Música. Player feio. Media Player dá de 10 a 0. Microsoft News. Pessoal tá ligado. Só notícia que não interessa a ninguém. Fake News come solto aqui e o pessoal não fala nada, hein? Microsoft Todo. Vou desinstalar ele todo. Weather. Deve ser aquele clima também que não interessa a ninguém. O pessoal tem preguiça de olhar pra janela pra ver se vai chover. Tem que olhar aqui. A geração leite com pera aí tá osso, hein? Esvaziar a lixeira. Tchau. Vou entrar aqui na internet, as notícias que eu falo aqui, ó. Maravilha. O pessoal não quer que eu reclame, não quer que eu tire a porcaria do Ed, né? Pô, seis signos que não perdoam traição, ó. Pessoal, quando vem esse papo de signo pra cima de mim, vai falar, ah, você é de que signo? Ah, eu vou invento um qualquer ali na hora. Aí a pessoa, ah, logo sabia. É, por isso que é isso. Isso aí faz um pergaminho do caramba de coisa. Aí depois que terminou de falar, foi, já acabou já. Não, mentira, eu sou de outro. A pessoa fica tudo sem graça. Enche o saco. Coloca aí, ó, azarado. Quem não conhece, entenda porque que o show da Lady Gaga foi interrompido às pressas. Ah, claro, quem vai pagar um show pra ver alguém gago cantando? Certa resposta. O William Zarado Programa é uma fonte pra aceitar Bing. Caraca, por que que tá dando esse negócio aqui? É aceitar cookie de navegador de internet. Já vou logo aqui, ó. Recomendados. Tá aqui o cabeção do nosso Johnny Walker Jr. III, hein? Tá no bico do urubu. Vou baixar aqui o Google Chrome, 64 bits. Fazer download do Chrome. Download sendo feito. Abrir na pasta. Entramos na pasta de downloads. Botão direito. Agrupar por nenhum. Vai ter que fazer isso aqui umas 10 vezes. Talvez você venha aqui e agrupa de novo. Um negócio que atrapalha a visualização muito. E depois, exibir lista. A pasta downloads. Ó, vou clicar aqui na pasta de usuário, ó. Aqui, ó. Pasta de usuário. A pasta downloads, documentos e músicas, ela tem que estar em lista, gente, ó, botão direito, exibir, lista, downloads, tá agrupado de novo, ó, rapaz, que troço escroto, como é que pode isso, agrupar por nenhum, já falei, exibir, lista, tu vai aqui de novo, tá o negócio lá de novo diferente, e músicas tem que estar em lista, tudo é lista, miniatura é pra foto e vídeo, bem melhor pra vocês encontrarem tudo com a visualização de lista, downloads, Google Chrome 64 bits, dois cliques, azarado, eu não quero usar o Google Chrome, que ele come muita memória, sinal que a sua máquina, inclusive, tem pouca memória, eu prefiro o outro, gente, essa personalização aqui, o nome já diz, ó, personalização, o que é bom pra um é ruim pra outro, gente, isso aqui é igual dormir de conchinha. Pra mulher, carinho, aconchego e proteção. Pro homem, é...
duro, braço dormente, cabelo na cara. Certa resposta. Abri aqui. Configuração, configuração, privacidade e segurança. Não se apeguem por aparências, se apeguem por entender o procedimento, para quando uma ferramenta, uma janela mudar de um lugar para o outro, vocês saberem o que fazer. Configuração do site, notificação eu não quero. Aqui em aparência, mostrar o botão página inicial, mas é claro. E aqui em digitar uma página para iniciar, www.página que vocês preferem. Eu prefiro esse site aqui de busca que ninguém nunca foi, .com.br. Copiar. Mostrar barra de favorito. Para mim interessa, para quem não usa favorito não interessa. Mecanismo de pesquisa. Dos que tem aqui eu tiro tudo, mas como está zerado agora, então não tem nenhum. Navegador padrão. Eu vou clicar aqui já, mas antes eu vou aqui em inicialização, abrir uma página específica, abrir um tal, eu vou colar aquilo que eu tinha copiado, que é a página inicial. Ok. Aqui, ó. Navegador padrão. Tornar padrão. Uma das coisas agora que são lixo do Windows 11. Procurem aqui pelo Google Chrome. Quem não vai usar o Google Chrome, pula essa etapa do vídeo e vai para outra. Clicou em algum deles aqui qualquer? Alterar a si mesmo. Clica nele. Ok. E marca só ele, ó. Não marca tudo, não. Ah, vamos um por um. Ele. Ok. PDF. Depois vocês vão colocar o leitor de PDF de vocês. Padrão. Vou colocar um programa aí para vocês já no download. Edge. Ok. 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 Para todos, ó. WebP, um formato também que estão botando agora que estão atrapalhando pra caramba. Tudo que tem o ícone do navegador que eu não quero, eu vou tirar. Um por um. E Windows 11 é a revolução. Pronto, acabou. Isso aqui vocês têm que fazer também pra vídeo, pra foto, pra música. Como que pode regredir tanto? O pessoal cresce, mas é igual rabo de cavalo, né? Cresce para baixo. Pode fechar. Eu vou instalar aqui alguns programas que me ajudam. Vocês vão entrar na internet aí, então, vou digitar o azarado. Lembrando que esses programas que eu vou colocar aqui no pack para vocês, a maioria nem precisa ser atualizado. De qualquer forma, de tempos em tempos, eu vou colocando ali versões mais novas. Programas. E aqui em recomendados, o mesmo que vocês foram. Como agora é recente, vai estar aqui no início. Como esse aqui que vai aparecer na mágica. Ó, cadê o Babidi? É, tá vendo? Personalizar o Windows 11. Vocês vão dar um clique. Vai vir um documento de texto como esse aqui com vários links. Vocês podem escolher qual vocês preferem para baixar. Às vezes cai um link, eu boto outro, cai outro, vai outro. Azar, por que você não coloca o link diretamente aqui no vídeo? O pessoal não percebeu ainda não, mas tirando esse problema dos links que estão caindo no vídeo, o pessoal fica ali pedindo para postar de novo, e eu não tô ali assistindo o vídeo para saber se caiu ou não. Tem um problema sério aí que o YouTube já bloqueou um monte de vídeo meu que diz, ah, aquele link ali tá te enviando para uma página suspeita. Um monte de vídeo meu que caiu aí por causa disso. Aí eu parei de colocar links diretamente no vídeo. Pra quem é na parte de download de vocês, isso aqui, ó. Downloads. Personaliza 11, é um arquivo zipado, é só mandar extrair aí do jeito que vocês quiserem, com o programa de extração que vocês quiserem, extrair. Beleza, personaliza 11, aqui tem algumas coisas parecidas com o que a gente fez no Windows 10, lá na personalização dele. O que vocês vão fazer agora? Vocês vão desconectar a internet da máquina de vocês, porque senão no meio da instalação aqui vai dizer, nova atualização encontrada, e isso vai embananar vocês bastante. Um leitor de PDF, para quem quer ter um programa de PDF, dois cliques, um player que usa há muitos anos, que é o KLM Codec, dois cliques, vai rodar todos os formatos conhecidos de vídeo, ele está atualizado aí de vocês. Enquanto esse aqui está carregando, vamos lá configurar esse aqui. Advanced, Next, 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 três vezes. Desce aqui a barra até o final. Desmarca miscelâneos. Explorer Shell Stencils e Tools. Um, dois. Desce de novo. Mostrar ofertas e não sei o que adicionais. E insista e try icons, tira esses três ou quatro se aparecerem. Next, até aparecer a opção de Windows Media Player. Marca e sai dando next direto agora. Só esperar. Enquanto isso, o outro já entrou aqui. Finish. Agora no leitor de PDF. Avançar, avançar, avançar e avançar. Chegou nessa janela com uma de opções. Desmarca, ó. Primeira, terceira, vai pulando. Do jeito que tá aqui. Avançar, avançar e instalar. É só aguardar para rimar com ar. Conforme vocês vão fazendo aqui as tarefas, vocês podem também ir deletando daqui os que vocês já fizeram para não atrapalhar vocês. Executar. Concluir, entrou o programa. Registrar agora não, dois cliques para aumentar. Arquivo, preferências, atualizador, não, geral, desce a barra e desmarca esses três. Pronto. Isso aqui é tudo para os programas abrirem para vocês sem propaganda, sem nada. Shift 5 vezes, é para vocês apertarem aí no teclado de vocês o Shift. Sai apertando aí direto. Vai entrar esse aviso aqui. Clica. E aqui em teclas de aderência, dá um clique diretamente aqui e desmarca essa turma aqui, ó. Pronto. Pessoal, já vou deletar, não me interessa mais. WinAero Tweaker. Tá vendo aqui? Entrou a pasta desse monte de coisinha. Vocês vão abrir o programa, ó. Botão direito, executar como administrador. E aqui temos funções exclusivas para o Windows 11. Como, por exemplo, essa aqui, que é o menu clássico de contexto cheio. Que é isso aqui, ó. Um troço que realmente fizeram no Windows 11 que, putz, tá de sacanagem. Atrapalha muito. Que é, ó, botão direito, aparece algumas mini opções. E toda hora você tem que ir aqui em mais opções para encontrar o que realmente interessa. Esse menu aqui que tem tudo, foi removido. Para entrar esse outro
aqui com diminuições que não ajudam a ninguém. Um desenhozinho que botaram, que ninguém consegue acertar isso aqui no dedo no notebook. O copiar para e mover para. Ele veio para cá. Me perguntaram isso aqui já um monte de vezes. Ó, Zarada, aquele programa de bloqueio de firewall não tá funcionando? Porque não tá aparecendo no menu do Windows 11. É que vocês têm que clicar aqui para depois clicar aqui, aí ele vai aparecer aqui. O enviar para a área de trabalho e criar atalho, lembram? Cadê? Tem que vir aqui para vir aqui. Te contar, cliques a mais. Então é aqui, ó. Classic menu full context, habilitar o menu clássico. Sim, I will do it myself later. Ou seja, eu quero reiniciar o computador depois. Reiniciar agora, depois eu faço isso. Desabilitar programas rodando no background. Claro, isso aí então nem precisa nem falar. Marcou. E nessa listona aqui, ó, ainda tem pra gente. Lá embaixo, o Disable Cortana, desabilitar e fazer depois. O Telemetria, um dos piores serviços já inventados até hoje, desabilitar e fazer depois. E esse aqui, ó, ativar o Windows Photo Viewer. Ativar, vai entrar aquele quadro, vocês vão caçar aqui aquele quadro horroroso. Aqui, ó, visualizador de foto do Windows. Aí vocês têm que clicar, ele já não entra com padrão não, tem que ser um por um. Bitmap, quem vai abrir? Ele. Ok. DIB, que não sei nem que formato é esse. Vem por ele, ó. Fotos. Ele. Ó, J aqui, JPEG, JPE. J tem JPEG e tem JPE. Visualizador clássico do Windows, JPG. Outro JPEG também. JX é vários formatos, tem que fazer com todos, é uma maravilha. Feito, tudo com esse ícone aqui. Agora que vocês clicarem numa foto, a foto vai abrir no The Flash com aquele programa que a gente está acostumado. Girar a fotografia para lá, para cá, aumentar e diminuir só rodando o scroll do mouse, coisa que o outro não tem. Esse menu copiar para e mover para do Windows 7, ó. Dois cliques, sim, ok. Dois cliques, sim, ok. Aqui, ó. Copiar para e mover para. Daqui mesmo vocês mandam arquivos para um tal lugar do computador sem ter que sair daqui para ir lá e colar. Aqui mesmo, pelo menu de contexto, você já dissolve um presunto. E esse é abrir com. Vão aparecer esses arquivos aqui, ó. Estão nomeados em áudio, imagem, tá vendo? PDF, vídeos e uma web page. A gente vai fazer com que esses arquivos, quando a gente clicar neles, eles já abram com o programa que tem que abrir. Como é que eu vou saber, Zara, se estão habilitando? Vamos lá, áudio, dois cliques, deve entrar o Media Player então, já que eu tirei aquele de música lá horroroso. Entrou aqui, Media Player, configuração recomendada, concluir. Entrou aqui tocando uma música. Botão direito, aprimoramento, equalizador gráfico. Essa barra aqui vai quase até o final, dependendo de alguns vai até o final. Essa aqui também quase até o final. Do jeito que está aqui um sorriso, só confirmar, o som de vocês vai melhorar bastante. E aí vocês têm que mais ou menos clicar aqui nesses áudios todos para ver se eles vão entrar com o Media Player normal. Se entrar aquele quadro perguntando, aí vocês escolhem na lista o Media Player, sempre abrir por ele e ok. Nos arquivos de imagem, a mesma coisa. Dois cliques, já entrou direto o player no The Flash, ótimo. Já entrou direto o cabeção do Johnny Walker, parece um sapato. Tá vendo? Tudo abrindo normal, tá ótimo. Aqui já tem as coisas aqui, ó. Aqui eu aumento e dou o zoom aqui, ó. No outro muda a foto. O doido, cara. O que que mexe no troço que tá funcionando, rapá? PDF. Dois cliques, vai abrir um quadro perguntando. Escolhe aí o Fox City Reader. Você pode usar o da Adobe lá, Adobe Reader. Eu não gosto não, porque dá muita propaganda e divide a tela aqui num canto aqui com um monte de opção idiota. E em vídeo é a mesma coisa. Dois cliques, se entrar direto aqui igual o meu, tá ótimo, tá vendo? Então só é o mesmo vídeo, o conteúdo, mas o formato do vídeo aqui é diferente. Esse player aqui, azará. Dois cliques, tela cheia. Dois cliques, tela pequena. Aumenta o volume rodando no scroll do mouse, tá vendo? Aceleração, passa para frente, passa para trás. Não quero outra coisa. Tá feita essa parte da personalização aqui então. Tiro esse, tiro esse, tiro esse. Esse aqui, TIW11, é o TIS Windows 11. Este é o Windows 11, botão direito, executar como administrador. Raio azarado. Aqui tem muita coisa para fazer. E esse aqui é um programa de personalização de Windows 11. E como tantos outros para personalizar esse ou aquele. Esse é um que eu escolhi, poderia ser outro. Clicou. Customize o Windows 11. Vamos lá então, vou escolher aqui o que para mim é melhor. Settings, criar um prompt de restauração, muito bom que faça. Explorer, habilitar o Windows 10 File Explorer. Habilitar arquivos ocultos, não me interessa. Mostrar extensão de arquivo, não quero. Taskbar e menu. Alinhar a barra à esquerda, já está. Barra pequena e os ícones pequenos. Isso aqui é agosto, não é setembro, eu vou deixar. Esconder a barra de tarefas em monitores múltiplos. Não quer que essa barra aqui apareça no outro monitor. Esconder o arquivo de busca, para quem quer, quem não quer. Hide. Esconder o ícone de chat. Com certeza. Esconder o botão de visualização da barra, já tirei. Esconder os aplicativos, aplicativo, nome feio. Esconder os programas mais usados no painel aqui, já tirei também. Desktop, área de trabalho, ó. Usar os programas com tema escuro, aí depende de vocês. Usar o Windows com tema escuro. Isso aqui depende do gosto de vocês, eu prefiro o tema claro. Racista, fascista, ciclista, massagista. Desabilitar a fluência acrílica do efeito do design, não sei nem o que que é. Desabilitar o assistente de snap, de foto. Desabilitar o wide, já botei. Desinstalá-los, é uma boa. Habilitar desktop sticker, não quero. Meu computador. Remover fax. Remover XPS. Remover o Windows 11 System Requirements Watermark. Habilitar Microsoft Windows Subsystem for Linux, sim.
Esse aqui também é bom, subsiste para Android. Habilitar o Hyper-V, não. Desabilitar o Microsoft Teams no startup, sim. Paranoia, vamos ver o que é isso aqui? Room Disk Cleanup, eu não gosto nada de limpeza, isso eu faço manualmente. Bloquear o Windows 11 telemetria, show de bola. Automatizar aqui para poder desligar mais rápido, deixa. Windows Update, eu vou passar direto. Gaming, jogos. Desabilitar Game DVR via Turing. Desabilitar Power Trot, vou dar trote nos outros. Quem tá falando? Ajuste visual, melhor performance. Isso aqui não tem nem que vir, quem faz isso aqui é a placa de vídeo. Pode deixar isso aqui tudo marcado, é só tralha. Telemetria, tolerância, experiência, Windows Tips, não sei mais o que, instalação automática de programa que eu não pedi, e aqui em permissões de programas, isso aqui pra mim não é bom, eu prefiro fazer isso aqui manualmente. Se alguém não gostou aqui da configuração, gente, é só dar aqui, ó, Restore Default, restaurar o padrão. Fix, aqui, ó, criando o ponto de restauração e vai vir fazendo a limpa agora. Quando que tá feita, Zarada? Quando a barra chegar até o final aqui, nota que ela vai andando verde. Vamos pra próxima opção aqui, ó. Apps, programas. Essa última opção aqui, vocês podem remover esses programas inúteis que vem junto com o computador. Só clicar e mover o selecionado. Para que ele já não vai mais estar no sistema. Quem se arrepender, clica no programa da lista de cá, restaurar o selecionado, ou restaurar tudo, ou então tirar tudo. Get Help, tchau. OneDrive Sync, tudo aqui não me interessa. People, jogo de carta para quem não joga, manda para lá também. Power Automate Desktop, nem imagino o que seja. Screen Sketch, é um SketchUp de pobre. Só que não sei o que é, então tchau. Story por Chase App. Eu acho que é o Microsoft Story, o Xiaomi, aquele celular, Xiaomi. VP9, não sei o que é. Web Media Extension, tchau. Chamando o Shell App, tchau, não gosto. Extensão Web Image, tchau. Ó, Windows Photo, Windows Search deixa. Start Menu, Experience Host, esse host, tudo que é host atrapalha pra caramba. Windows Alarme, Câmera deixa, Windows Maps, nem queria. Gravador de som, Windows Terminal, o pessoal que inventou isso aqui tá no estado terminal também. Jogo, tudo que é Xbox, eu não jogo, não vou jogar Xbox no PC. Your Phone, tchau. Cliente do CBS, Windows Cliente Experiência, Envelope Kit, Migo Black, isso aqui não dá nem pra saber o que é, então deve ser ruim mesmo. Aquele painel de controle da NVIDIA, quem tem placa de vídeo NVIDIA, deixa. Quem não gosta, tira. Ah, tem esse aqui também, ó. Extensão de imagem, não sei o que. Você viu que eu tirei uma penca, né? E vocês podem ainda aqui, ó, mostrar programas de sistema. Ó, apareceu uma penca aí, ó. Agora vocês conseguem tirar daqui aqueles programinhas que vocês querem tirar por aqui e não tem como. Então daqui eu vou tirar. ADD Broker Plugin, Async Texto, não sei o que das contas, Big Envelope Mint, Crédito Diálogo Host, tudo que tem host é uma maravilha para tirar. SCAPP, não sei o que é. Lock App, Edge, eu não uso. Então tchau, tchau. Ah, mas eu uso, azarado. Deixa eu tirar aqui então na frente. Olha quem vai dançar aqui enquanto eu vou tirando. Windows 32 Web View Host, mover selecionado, tchau. CBS Preview, painel de controle imersivo. Xbox eu tiro tudo. Diálogo de XG do putz, Shell Experience Host, tchau. Tudo que é host eu tiro. Security Membrane, não sei lá. Prende diagnóstico, confirmação, não. Host, tchau. Não tem mais host aqui, tchau. Assignado acesso, lock screen. App Credit, não sei o que lá. Content Delivery, entregador do iFood feliz. Narrador, Quick Start, tchau. Para entrar o controls, não suporto isso. É, até aqui nos ajudou o senhor. Depois de preencher da lista com o que a gente não quer, a gente vai clicar em Empty Bin. Esvaziar o bin aqui, deve ser lixeiro. Ah, eu tirei o que não queria, como é que eu faço para botar de volta? Igual já fizeram alguns vídeos passados aí. A pessoa vem aqui, lê isso aqui e fala, não quero isso aqui. Manda tirar. E aí depois vê se, ah, não queria tirar. Ah, meu irmão, não tem certeza do que tá fazendo. A hora é essa. Esses tempos atrás veio um cara de samba enredo aqui em casa para fazer uma gravação. E eles gostam de ficar falando isso no início da música, né? A hora é essa. Ela tá fazendo música e tá achando que tá cantando pra gente que tem demência. Falava e soletrava, cantava e soletrava. Vou navegar, navegar pelas águas do Brasil, do Brasil. Eu tô entendendo o que você tá falando, cara. Não precisa ficar soletrando pra mim, não. Eu? Aqui, ó. Empty bin. Quer apagar tudo? Vai tudo pro beleléu, hein? Sim. Olha lá, ó. Desinstalando tudo. O que tinha e o que não tinha. Beleza, acabou. 56 apps foram para escanteio. Manda reiniciar agora. Tá aí, voltou o sistema. Não tô em máquina virtual, tô na máquina mesmo. Tá aqui a barra de tarefa aqui, ó. Pequena agora. Vai usar computador. A barra aqui é só para constar que os negócios estão abertos. A barra vai cair no meio da tela aqui, ó. 66 aqui, 50-50. Essas notificações que aparecem aqui, vamos tirar a notificação agora, ó. Botão direito, configuração de notificação. Se vocês clicarem no primeiro aqui, vocês vão desabilitar as notificações todas. Eu tiro, bem dizer, todas. Eu só deixo aqui, ó, tiro privacidade, eu só deixo a reprodução automática. Só isso aqui já me interessa. É aquele negócio quando você coloca um pendrive e entra aquele pop-up dizendo o que fazer agora com o pendrive. Antivírus, um monte de aviso chato que vocês vão tirar agora, ó. Abram aí o Windows Defender para quem usa. Gerenciar configurações e vem aqui, ó. Desativar proteção em tempo real para dar um aviso aqui embaixo de propósito, ó. Pronto, já deu. Clica nesses três pontinhos aqui. Ver menos notificações. Desmarca esses daqui.
esse daqui, se aqui tiver também. Deixa como tá o meu, ó. Vai tirar uma pá de aviso. E agora vocês vêm aqui no antivírus e habilitem novamente, ativar. Aqui no, na primeira parte do iniciar de vocês, agora vocês podem colocar aqui os programas que vocês usam mais, todos os aplicativos, busquem na lista os que vocês querem que conste ali na frente, não tem segredo, botão direito, fixar no iniciar. Voltar. Pode arrastar. Quando vocês enchem isso aqui, vai vir uma outra camada embaixo. Vocês podem navegar indo para baixo e arrastar um de baixo para cima e de cima para baixo. O Windows 11 já traz alguns temas para vocês. Botão direito, personalizar. Tem aqui o tema. Você clica aqui, já muda tudo automaticamente, ó. Tá vendo? Um monte de pano embolado aqui, mas mudam as cores também. Iniciar. Digitem aqui, ó. Painel. Aí, painel de controle, botão direito. Fixar no menu iniciar. Este computador, botão direito, fixar no menu iniciar. Botar ali aqui no começo. Eita. Painel de controle tá aqui. Pasta de usuário tá aqui. Painel de controle. Hardware e sons. Opções de energia. Escolha uma função para os botões de ligar e desligar. Aqui você vai colocar nada a fazer para todos. Não importa se aqui vão aparecer duas coisas, três ou três e três, como é o caso do notebook. Tudo que é aqui nos botões de energia, botão de não sei o que, coloquem nada a fazer. Salvar as alterações. Alterar quando o computador é suspenso. Um clique. Coloquem aí, ó, para quem tem computador, o tempo que vocês querem que a tela desligue, caso ninguém mexa. Suspender as atividades no computador quando vê que ninguém está mexendo em nada, pegou no sono. Para notebook vai ter opção de bateria e na energia elétrica. Então vocês coloquem o tempo melhor para vocês e salvar alterações, fechar. Botão direito em cima do ícone do menu iniciar, gerenciador de tarefas e inicializar. E aqui é onde estão habilitados, vocês vão desabilitar o que não interessa. Deixe só o antivírus aqui como primeiro. Restante tudo desabilitado. Isso inclusive dá desempenho na máquina de vocês. Pessoal que tem aqui uma coisa chamada notícias e interesses. Botão direito, vai aparecer na lista, notícias e interesses, tem ali o desligar. E todos os avisos que aparecem tem aqueles três pontinhos, assim que você clica e ali tem a opção de desativar aqueles avisos. Trocar papel de parede já não tem segredo para ninguém. Já tem o visualizador clássico de fotos mesmo instalado. É só ir na foto que vocês querem. No computador não tem que ir em outro lugar para buscar a foto não. Vai diretamente na foto. Dois cliques, gostei da foto. Botão direito, definir como plano de fundo na área de trabalho. É só isso, não tem que fazer mais nada. Já tá aí no final. Bebê recheado de creme de sonho de padaria do azarado. Ele agora tá o mais próximo possível do Windows 10 que o pessoal estava acostumado. Não posso colocar tudo igual ao Windows 10, senão seria o Windows 10. Não adiantou nada vocês terem trocado. Muito em breve um vídeo para acelerar o desempenho do Windows 11. Pro pessoal que tem aquela máquina que veio com ele e tá igual uma carroça. Um abraço a todos e fui. Bibi!